Salve família, beleza? Aqui é o Droid trazendo pra vocês mais um vídeo no canal, molecote. Já vai sentando o dedo no like aí, meu parça. Vamos que vamos, família. Vamos fortalecer o canal. Deixa o seu like aí. Se você ainda não é inscrito, você é novo no canal, maluco, já se inscreve aí que é totalmente de graça, tá ligado? Acho que isso aí é... Então já se inscreve no canal e ative o sininho pra receber as notificações, mano. Vamos partir aqui então. Continuar o nosso Brothers in Arms. Vamos aqui para o próximo. Vamos na invasão, mano. Eu tô curioso pra ver qual é que é essa parada da invasão aqui. Vamos que vamos, mano. Não vou me equipar com nada. Vou na loucura mesmo, tá ligado? Aqui nós vai na loucura. Vamos que vamos. Tem energia suficiente. Vambora então, mano. Campanha 1, tirar o Nazi. Vamos que vamos. E joga operações de diagramas pra conseguir armas experimentais. Beleza, mano. Mas o importante é que agora a gente cumprir a nossa missão, tá ligado? O comandante mandou lá o, né, o general, o sargento, sei lá, mano. Enfim, o cara que manda na parada toda aí. Mandou. A gente vai e faz, mano. O objetivo da missão é eliminar todos os inimigos. Beleza, vamos eliminar. Beleza, já tem um cara... Caraca, a metralhadorinha tá um veneno. Carregando aqui. Caraca, mano. Tá um veneno essa arma aqui, cara. Vamos correr. Corre. Se esconde, mano. Beleza, mais um já foi. Cara, e aquela bala certeira, moleque. Olha só. Headshot. Olha, o cara até andou um pouquinho ainda com a bala na cabeça. Tá de boa, vambora. Precisamos derrubar aquela barricada, beleza. Caraca, mano. Caraca, brother. Cadê o meu parceiro, mano? Eu vou morrer aqui, o cara. Foi, tá vivo ainda, mano. Vamos instalar aqui a parada. Caiu. E agora, mano? Como é que faz aqui? Eu já instalei. Tem que segurar? Ah, tem que segurar, mano, pra armar. Afasta. Beleza, vambora. Vamos recarregar a arma aqui, mano. Corre. Opa, atirou sem querer, mano, mas beleza. Aqui, o cara aqui. Vamos dar uma força pro parceiro aqui, que o parceiro tá caído aqui, mano. Beleza. Resgatamos um parceiro aí. Pra onde a gente tem que ir? É nóis, mano. Vamos que vamos. Caraca, tá pesado. Ah, mano. É só isso, mano? Esconde aí, brother. Caraca, essa aqui destrói, hein, mano. Olha o estrago que tá fazendo nos caras, mano. Tem mais. Ah, vai destruir, mano. Tem que destruir o blindadão dos caras. Superaqueceu, vamos dar uma descansada. Ai, mano, explodiu em minha parada. Ó, avião. Já era. Tem mais. Outro avião. Ai, mano, escapou. Ai, vai, mano. Caraca, bro. Eles estão dando volta aqui, rapaziada. Ah, beleza. Deu pra vencer ainda, tranquilo. Então tá aí, rapaziada. Mais uma vitória, moleque. Deu muito bom aqui. Vencemos, hein. Cara, foi meio tenso ali, né. O tiroteio ali. O bagulho ficou louco, mano.
Vamos no próximo aqui. Vamos negar, né, mano? Não é hora, né? Bem na hora do jogo os caras querem fazer umas paradas dessa. Beleza, mano. Conseguimos fazer a parada da invasão aqui. Deu muito bom. Vamos fazer mais uma, mano. Vamos ver qual é que é aqui na invasão. Gasta pouca energia. Não vou pegar nada, mano. Vamos na cara e na coragem, tá ligado? Vamos ver o que acontece. E vamos, parceiro. Eu não sei o que tá acontecendo, mas o cachorro hoje tá que tá, mano. O cachorro tá que tá hoje, moleque. Tá atacado aqui. Não deixa a gente fazer o nosso vídeo, mano. Mas vamos que vamos, então. Tá carregando aqui. Vamos aguardar carregar. Beleza, carregou. Bora. Próxima missão aqui a gente vai viver, mano. Sobreviva ao ataque do tanque. Olha os caras ali, mano, ó. Beleza, mano. Aí, já foi. O cara aqui tá. Tem mais. Caraca, a gente tá bravão aqui também, mano. Vem brincar não, que a gente tá. Caraca, mano. Encosta aqui que tá molhado, hein? O que tem aqui pra pegar? Tem alguma coisa pra pegar aqui? Beleza. Caraca, mano, é lá e cá a parada aqui. Tô tentando jogar granada, mas até agora eu não entendi como jogar essa granada, mano. Levou mais um aqui. Ó, o cara aqui, ó. Vai vir pra cá agora. Caraca, a guerra tá intensa, mano. É tiro que não para mais, mano. Olha essa bala, moleque. É headshot, parceiro. Pra cá agora. Os caras correm pra cá. Vamos lá. Baixa aí. Vitória, cara. Conseguimos resistir. Essa era a missão. Era resistir ao ataque dos caras aí. E a gente conseguiu, mano. Sobrevivemos ao ataque. Então deu muito bom, né, família? Deu muito, muito, muito certo. Bom, família. Então é isso, né, mano? Espero que vocês tenham gostado. Lembrando aí, deixa nos comentários o que vocês acharam. Se vocês querem que a gente traga mais aqui também, deixa aí nos comentários. Comenta qualquer coisa aí, tá ligado? Fica à vontade pra comentar o que vocês quiserem aí nos comentários também. Lembrando, mano, que vocês comentam aqui. Se eu achar da hora, eu vou deixar fixado no topo aí dos comentários. E é isso, família. Não esquece de deixar o like, compartilhar o vídeo, se inscrever no canal, aquela parada toda que vocês já sabem. E é nóis, beleza? Até o próximo vídeo aí, então. Valeu, partiu, fui! Obrigado por assistir o vídeo até o final. Continue assistindo mais vídeos. Abraço, família. Valeu!